Observe o seguinte diagrama. De acordo com o diagrama, pode-se afirmar, então agora ele já deu o diagrama para a gente. Está tranquilo ali, não está cortando, está tranquilo. Vamos lá. Letra A. Vamos ver se eu posso garantir para você a letra A. Todos os músicos são felizes? Não. O músico que está aqui nessa região, né? Esse cara que está aqui nessa região, ele é músico, só que ele não é feliz. Então, eu posso garantir para você que todos os músicos são felizes? Não. Letra A está fora. Letra B. Presta atenção no desenho. Não há cantores que são músicos e felizes? Errado. Olha aqui, ó. Esse cara que está aqui nessa região, né? Opa. Pintei errado aqui. Esse cara que está aqui nessa região, ele é cantor, ele é músico e ele é feliz. Então, eu posso garantir isso daqui para você? Não, eu não posso garantir isso para você. Ele está falando ali que não há cantores que são músicos e felizes. Isso é uma mentira, isso está errado, isso é falso. Por quê? Existe uma pessoa que é cantor, é músico e é feliz. É só você olhar ali a região. Letra C. Os cantores que não são músicos são felizes? Ó, os cantores que não são músicos são felizes? Pô, cantores que não são músicos. Aqui, ó. Vou pegar esse cara aqui, ó. Aqui é um cantor que não é músico. Ele é feliz, esse cara? Não. Então, não posso garantir para você que todo cantor que não é músico, pô, ele é feliz. Pelo contrário, né? Tem uma galera aqui, né, que é cantor, não é músico e não é feliz. Então, tá fora. A letra D. Vamos lá. Os felizes que não são músicos não são cantores? Ó, os felizes que não são músicos. Ó. Vou até pintar a região aqui. Ó. Felizes que não são músicos. Não são cantores? Sim. Olha lá. Olha o afastamento. Felizes que não são músicos, com certeza não são cantores. Isso está correto. Isso é verdadeiro. Com certeza, o nosso gabarito é a letra D de dado. Vamos analisar a letra E? Qualquer músico feliz é cantor? Não. Olha o cara que está aqui nessa região. Ele é músico, ele é feliz, só que ele não é cantor. Então, não posso garantir isso daqui para você. Então, ratificando o nosso gabarito, é a letra D de dado.